volta, último bloco do Antenados na Geral de sexta, perguntas e respostas, debatendo um pouco sobre os assuntos falados na semana, alguns engraçados, como esse último que a gente abordou, da questão de boleto, dízimo e tal. Agora, uma coisa muito, muito interessante, muito bacana, que acho que vai de contramão ao que muita gente está falando e debatendo, aí, principalmente na mídia do Brasil, falando de igreja, que parece que tem uma briga e tudo, e as pessoas estão desacreditando nos pastores, na instituição da igreja. É justamente o contrário. Para os brasileiros, a igreja é a instituição que mais inspira confiança. A Confederação Nacional de Transporte CNT, em parceria com o Instituto MDA, divulgou uma nova pesquisa nessa terça-feira, dia 21 agora, e chama a atenção que, enquanto os índices de confiança nos políticos continuam baixos, aumentou demais o número de brasileiros que afirma confiar na igreja. Para, olha lá, 53,5%, quase 54% da população brasileira, segundo a pesquisa, a igreja é a instituição mais confiável do Brasil. Para a maioria dos brasileiros, a igreja é a instituição mais confiável. Olha lá, em segundo lugar, quer dizer, em seguida, depois em segundo lugar, vem as Forças Armadas, que é uma instituição respeitadíssima, com 15%. Igreja, quase 54%. Em segundo lugar, as Forças Armadas, com 15%. E a Justiça, com 10%. A polícia conta com a confiança de apenas 5% na outra ponta da tabela. As instituições menos confiáveis são os partidos políticos. Por que será, né? E em seguida, também o Congresso Nacional e o Governo Federal. E a imprensa também, como instituição, foi colocada lá, ela tem um índice de quase 5%. Que eu acho, a gente está falando dos jornais, das grandes empresas de mídia, 5%. Igreja, 54%. Assusta até a gente. Dentro da igreja, que a gente ouve tanta coisa mal, fala mal, que estão falando da gente, a gente é tão atacado, mas quando a gente vê a opinião da população brasileira em detrimento de outras instituições, vamos ver a instituição, olha lá, justiça, né, forças armadas, política, a igreja é a em primeiro lugar e, tipo, 4 vezes, né, mais do que a pontuação do segundo lugar, que é as forças armadas. Legal ouvir esse tipo de notícia, vocês não se sentem bem e até um pouco assustados com isso que vocês escutam? É interessante e bom, tá? Porque eu até já participei de alguns programas aqui e a gente vê opiniões, né, de amigos em que se mostra que a igreja realmente conquistou uma posição, né, de desconfiança e que hoje... E eu estava até dizendo, até em alguns programas aqui, o seguinte, que eu não tenho vivido isso lá na minha realidade na cidade, né? A gente compra em qualquer loja da cidade, a igreja... compra carro financiado, compra... E a gente não vê essa desconfiança, tá? Vê casos isolados, tá? Casos isolados de uma postura de repente, um comércio, mas não é baseado em nada, é simplesmente por um preconceito, talvez, religioso. Mas, no geral, tá? Eu tenho vivido isso, creio que os amados também têm vivido isso, isso é uma bênção, tá? E é bom que se divulgue, tá, uma pesquisa como essa, tá? Porque... que é, às vezes, baseado em nada, se circula nos meios de comunicação, diz que a igreja é homofóbica, que a igreja é isso, que a igreja é aquilo, e, de repente, uma medição como essa, tá, não é divulgada, né? A igreja do Senhor Jesus, ela foi criada para isso, não está fazendo mais do que a sua obrigação, né, quando ela está sendo uma instituição confiável, mas é uma bênção, né, a gente poder ver isso medido por outros órgãos. Eu acho que isso aí fica bem legal, como o irmão falou, em relação à divulgação, divulgar bem, todos os pastores, você que está assistindo a Boas Novas, está vendo esse dado aí, você espalhe isso aí nas mídias sociais, porque isso mostra mais uma vez o quê? Que sempre as pequenas, né, as minorias, as pequenas massas gritam muito, fazem um grande barulho e divulgam algo que não existe, é inexistente. Sempre você vê que as polêmicas são geradas, na maioria das vezes, como até o próprio ativismo gay, ativismo do homossexualismo, se você for parar para fazer pesquisa em cima disso, eles são minoria, mas muito, muito, absurdamente. Eles dizem que tem um tamanho, mas não tem esse tamanho todo que dizem. É a mídia que está dentro, está junto com eles, é um investimento, né? Dizem de outros, de partidos políticos, de outras frentes de trabalho. E você vê que é um dado hoje, é 54%, aproximadamente 54%, que de todas as instituições é a mais... é fiel, é a mais correta, é a mais... E eles conseguem denigrir, você vê, a gente chegou a ficar chocado aqui com o número.
uma coisa que você sempre, parece que você ouve como se fosse, não, já estamos destruídos, estamos acabados, agora a gente tem que fazer vários programas para trazer uma nova reforma, justamente, uma nova reforma da igreja, porque estamos igual aos templos antigos, às igrejas antigas, e não é nada disso, é uma instituição a mais aí, e é nacional, né, André? Você falou que é uma pesquisa nacional. Pesquisa nacional, não é algo assim, foi feito em bairro. E vão falar assim, mas não fizeram comigo, não me perguntaram, deve ter sido uma coisinha dessa aí. Não, é uma pesquisa nacional, fique bem claro isso, eu acho interessante. Quando chegar em casa, eu vou postar rápido essa notícia aí, que eu fiquei muito feliz com isso. Na verdade, é um momento favorável. Acho que a gente tinha que pegar o feedback de um momento favorável e não é de, ao mesmo tempo, assim, não é de assustar, eu vou te falar por quê. Por a gente estar num momento de crise. Então, meu irmão, na crise a verdade é essa. Você vai procurar a solução onde tem. Eita! A crise vai botar, vai mandar a pessoa apontar para onde tem. É isso aí. E isso aí, pode vir Dona Globo, pode vir quem quiser. Apertou o calo, igreja. Veio crise. Eu conheço um pastor, o cara é revolucionário, mas ele é pastor aqui ele tem uma igreja, uma mega igreja hoje na Baixada Fluminense, pastor Elias Dias. Aí ele conversando comigo, ele falou comigo assim, rapaz, eu saio evangelizando aqui com o povo da igreja, eu boto o povo na rua e saio evangelizando. E até um bastidor, tô botando pra fora, mas vai. Ele fala que ele tá andando na rua evangelizando e nisso ele tá olhando pro povo, pastor, eu te amo, ele, Deus te abençoe. Aí quando ele fala, Deus te abençoe, ele baixinho, ele fala, Jesus, bota terror nesse bairro. Jesus, manda terror pra esse bairro. Aí eu falei, pastor, mas como assim o senhor ora por terror? Ele falou assim, terror, meu filho. Mas por quê? Porque terror bota o povo na igreja. E eu quero que Jesus salve todo mundo. Então, meu, bota tiroteio, bota boato que estão assaltando o carro. Eu falei, pastor, o senhor tá falando sério? Falei assim, meu filho, minha igreja tá lotada, tá vendo isso aqui? Aumentou o crime aqui, mas agora a igreja entrou e agora tá virando paz aqui em volta. Os imóveis mais caros são em volta da minha igreja. Sabe por quê? Porque a igreja veio para trazer a paz. A igreja chegou aqui e está mudando. Os bandidos estão vindo para cá, todo mundo está vindo para cá. A realidade é que o Brasil está em crise mesmo. Mas a gente está em Cristo, é fato, é chavão. Mas é a realidade. E aí mostra uma realidade do Brasil. O brasileiro, quando aperta, olha para onde? Igreja. Quer ouvir verdade, meu irmão? Ah, eu não gosto de pastor, mas eu vou para a igreja. Não, tem um monte de história aí de oferta, mas eu vou para a igreja. Tem um montão de problema aí com o Dino, quer ouvir verdade? Confiança mesmo? Vamos para a igreja. Então, se tu perceber, você vai ver que é o brasileiro. Ninguém foi na porta de igreja para entrevistar mas, ninguém. Mas até nos Estados Unidos, depois das Torres Gêmeas, a sensação de segurança que eles tinham, eles perceberam que segurança só em Deus. Só Deus. É. E o senhor está falando dos Estados Unidos? Eu me lembro de foram entrevistar o Billy Graham logo depois do atentado de 11 de setembro. Aí o repórter todo altivo virou pro Billy Graham e falou assim, me responde agora, pastor. Onde estava Deus antes da torre cair? Onde estava Deus quando as torres caíram? Onde estava Deus quando as torres caíram? Aí o Billy Graham virou para ele e falou assim, meu filho, no mesmo lugar que ele estava antes delas caírem. O problema é que vocês só estão pensando em Deus agora na ruína. E é bom que Deus usa as crises para fazer as pessoas pensar na igreja. Então esse é fato. Eu acho que para os pastores, o momento da crise... E pode pegar isso, é histórico. Eu gosto da lei da primeira referência. Gênesis é o texto para você pegar referência para o resto da Bíblia. É Deus escondendo no final, no começo. Tu olha para Gênesis, tu vai ver que em Gênesis tem três fomes, três crises. Deus usou as três crises para gerar transferência para crente. A primeira crise, Abraão saiu da casa do pai sem nada e saiu do Egito rico. A segunda crise, Isaac chega para morar de favor nos filisteus e sai dali rico. A terceira crise, José vai governar o Egito. Então as crises têm o poder de trazer a transferência para a gente. Então se tem um momento, pastor, que vale a pena ir para a rua evangelizar, se tem um momento que vale a pena gritar Cristo, é agora. E outra coisa, o mundo está dizendo, confiar é a igreja, confia na igreja. Eita, que bom. Deus. Maravilha. A pesquisa ela só aponta para algo que a gente sabe, né? No nosso dia a dia, a igreja menos estruturada, ela ainda assim realiza um trabalho social extraordinário. Se a gente não for analisar a igreja só pelo aspecto espiritual, levando em consideração o trabalho social que é feito, é um trabalho extraordinário, né? A igreja ela traz um bem para a sociedade, para o bairro, para o local onde ela está, para aqueles que frequentam, né? Você pega um jovem de uma igreja e compara com um jovem que, por exemplo, escuta funk, né? O jovem que está na igreja, cara, é trabalhada a inteligência musical dele, ele vai aprender a tocar um instrumento, ele vai aprender a falar,
né? Ele vai ser, obviamente que ele vai ser mais desinibido, porque ele vai ter a oportunidade de exercitar uma oratória. Então ele vai saber lidar com o público, com uma plateia, porque em algum momento ele vai ter que lidar com isso, ler melhor, porque querendo ou não ele vai ter que ler a Bíblia, é levado a estudar. Então, e uma coisa só para a gente terminar, tem 30 segundos, que eu acho muito bonito nisso. Nós entendendo esses números, não precisamos, embora é interessante, claro, você ir atrás dos seus direitos e tudo, mas a igreja ela não precisa de política, de políticos, de leis, de mídia, para poder manter a sua imagem, a sua boa aparência. Não precisa disso, porque se você for entender a credibilidade que ela passa como instituição em si, em detrimento das outras, mídia está com 4%. Então, às vezes, a gente quer... Precisamos entrar na mídia para poder mostrar quem é a igreja. A igreja não precisa de mídia, nem de política, nem de lei para mostrar quem ela é. Ela é sendo o que ela é. Quase 100 milhões de pessoas estão dizendo, eu confio em igreja. Não é verdade? Obrigado, gente, pela participação de vocês hoje no Antenados. Acho que foi muito bom, muito gostoso. Eu espero que você tenha gostado do nosso papo do Antenados de sexta. Um fim de semana abençoado para você. Vai para a igreja, tá, crente? Sábado, domingo, tem festa aí da roça, se tiver. Domingo tem culto, não falta, não. Um grande abraço, Deus te abençoe e até o próximo Antenados na Geral. Tchau.